Aleluia, Jesus. Aos pés de Jesus se ajoelhava o principal da sinagoga, Jairo ele se chamava. A sua filha estava para morrer em sua casa, era o sonho da família, era quem Jairo mais amava. Pediu a Jesus para que seguisse até sua casa, estendesse as mãos, a única esperança em que ele tinha em ver sua filha voltar a correr. Jesus vem me socorrer. Seus amigos correram para anunciar a pior notícia que Jairo podia escutar. Jairo, vai pra casa, sua filha morta está. Deixe o mestre em paz, você tem um funeral para realizar. E naquele momento Jairo já estava em prantos, achando que sua vida tinha acabado e que não tinha mais jeito. Mas Jesus decidiu olhar nos olhos de Jairo e disse: Jairo, não temas, que hoje eu vou fazer um milagre na tua casa. E o povo que chorava, ele mandou sair. A menina nossa morta está a dormir. E o espírito de morte teve que sair. Quando escutou Jesus, que um pai poderia escutar. O Jairo vai pra casa, sua filha não está. Me deixa o mestre em paz, você tem um funeral.